Ele é especialista em cuidar do meio ambiente. Todo dia o sapo Zé tem uma dica. Ele é especialista, olha o que ele faz com seu lixo todo dia. Olha o que ele faz com o lixo todo dia. Cada lixo vai pra um lugar, preste atenção. Plástico, vidro, metal e papelão. Oh, o lixo no chão. Aí não pode jogar lixo não, isso é falta de educação. Toma cuidado e presta atenção, tem que tirar esse lixo do chão. Chão, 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 chão. Aí não pode jogar lixo não, isso é falta de educação. Tem que tirar esse lixo do chão. Chão, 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 chão. O sapo Zé sempre recicla, ele é especialista em cuidar do meio ambiente. Todo dia o sapo Zé sempre recicla, ele é especialista. Olha o que ele faz com seu lixo todo dia. Olha o que ele faz com o lixo todo dia. Cada lixo vai pra um lugar, preste atenção. Plástico, vidro, metal e papelão. Oh, o lixo no chão. Aí não pode jogar lixo não, isso é falta de educação. Toma cuidado e presta atenção, tem que tirar esse lixo do chão. Chão, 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 chão. Aí não pode jogar lixo não, isso é falta de educação. Tem que tirar esse lixo do chão. Chão, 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 chão. É isso aí! Lixo, a gente joga no lixo! Agora me responda, o que você acha que pode ser feito para as pessoas não